ECM Publicações, começando! É verdade! Estragando o YouTube com cenas lamentáveis, um mau exemplo de futebol, mas tamo aí! Aqui está tudo no bolso, falando pela lei, não vale as regras do futebol! Cobertura! Agora bem-vindo, Ricardo, dono do time, não sabe o que faz com a bola, joga pra cá, passa pro mal, dá uma batadinha, olha, passa pro careca, olhando, tio Chico olhando pro careca, não sabe o que faz, que é isso? A bola vai pra gente, no pé do Ricardo, juntou a bola, lance Abel no gol, hoje a coisa vai ser feia, tem Abel no gol, e agora bem-vindo o Beto, e a jogada vai vir de tudo! Vai tomar uma água agora, uma cervejinha. Ricardo, que posse da bola, tira o careca pra fora! Cobertura direto, ó, dedinho, e ela não sai, ó, e continua a cobertura, bem-vindo Ricardo pela direita, não sabe, olha pro lado, olha pro outro, chama o time pra bola, pro jogo, não, careca, chutou, tirou o Beto, vai jogar, vai lá, passou pro seu Dico, vai jogar, passou, tira, salvando o gol, contra-ataque, bem-vindo, olha o mal, vai driblar, chutou, peixinho! Eu não sei qual o esporte que o mal joga, se é natação, se é vôlei, futebol, ainda não sei. É uma mistura dos três. E bem-vindo, meu Dico, agora vai driblar um, passou a bola pro... Não entendi. Ah, é o mesmo time. Vai jogar o Beto, galera! Uns 40 anos atrás ele tinha alcançado essa bola. Continua a cobertura. E defende, Abel. Olha lá, bem-vindo mal. Mal. Mal chuta mal. Sim, são sinônimos. Olha o Beto esperando o time, recua pro Regis. Primeira vez que o Regis toca na bola no jogo de hoje. Estamos sentindo o Regis meio triste, aconteceu alguma coisa. Ah, é a segunda bola. Lá vem, olha lá, jogada vindo, roubou. Lá vem, olha. Que drible. Olha lá o Ricardo, a bola vindo, mal. Agora o mal vai chutar a bola e vai se atirar no chão. Aposto no Real, ó. Mas viu que o pezinho dele aqui já quase que caiu no chão. Bem-vindo, seu Chico e do Beto. Agora pelo lado direito da nossa tela. Passou pra zaga, vai juntar. Olha, cuidado, agora vai me ajudar o mal. A mal. Ô. Fecha a porta do banheiro lá. É a terceira bola que o mal chuta lá no banheiro. Fecha a porta lá, por favor. E caiu, Ricardo. Foi nada, segue. É só porque ele é o dono da bola. Vamos lá. É aqui. Que lance, seu Chico mata. Olha só, meus queridos. Que jogada maravilhosa. Ó, o seu Chico aí, hein? Estatuto do idoso. Cuidado. Olha lá o Regis indo pela direita. Tira o Ricardo. Vai dar briga. Vem pro lado direito, seu Chico. Regis. Mal vai pegar a bola, mal vai chutar e depois você tira no chão. Quer ver? Eu falei, não caiu por causa das redes. Fominha. É a tradução do que o Ricardo falou. Defende, Abel!
Contra-ataque. Jogou. Ah, que peninha. Vai lá agora o Regis. Pra quem? Pra quem? Pra quem? Chutou no lado direito. E o time hoje não tá muito bem, não. Aí o mal desabaladamente descendo a lomba, chutou de frente, Abel. O teu Chico jogou no meio, deixou passar a bola pro Regis. Defende o goleiro. O mal, o Carlos não para de correr, cavalo. E o mal quando corre, parece um cavalo trotando. Olha lá a virada do Red, de vindo pelo lado direito, jogou lá pro Beto. Ah, é pênalti! É pênalti, a bola derrubou o Beto Roberto. O Roberto joga bem, o problema é a bola que atrapalha ele. Chutou de verde, Abel. Voltou mal, vai chutar, tá sem goleiro. Deu briga com o time, deu briga, vai dar briga. Olha lá, Roberto, Ted, jogou a bola, vai na careca. Jogou pro lado esquerdo, foi pro lado direito novamente. Lá a bola de novo, não, a bola tá atrapalhando o nosso amigo Roberto hoje. Vai chutar? Não foi nada. Atenção, atenção, senhoras e senhores. Tempo. Atleta ferido. Mal fazendo um carinho nele para ver se ele melhora. Podemos continuar? Não podemos? Qual é a situação? Tá vivo. Continua a partida. Tirando o Red pelo lado direito, vai jogar pro seu Chico Bochico. Ela vem do lado direito, vai ajudar, olha aqui, não! Pisou o goleiro, de campanha! Espetacular! Trocaram Regis e o Mal, agora o jogo melhora. Bem-vindo a ajudar pro Roberto na bola de nós, Ricardo! Salva o time! E agora vai ter o que com a bola? Chutou pro lado esquerdo! Tira a zaga pra fora, escanteio! Olha o batido, meu Deus! Ai, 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 ui, ui, ui! Não sabemos ainda o que aconteceu, mas vamos lá. Ah.
Já tem uns 20 minutos de jogo e nada, 0 a 0. O jogo hoje tá frio. Todo, a partida é feia de ver, mas hoje tá mais feio ainda. Tá igual diarreia de torresmo vencido. Defende Abel, agora pra quem Abel vai jogar? Vai chutar, vai jogar pro Beto, jogou, voltou pro Abel, tá sem goleiro, agora vai tratar, goleiro! Pro! Pelo amor dos meus filhinhos! É penalidade máxima! Quem vai bater o Careca é agora! Jogou pro Ricardo. Ó. Tira o goleiro. Contra-ataque, seu Chico. Pra ninguém. Narrando, gritando pra nada. Mas vamos lá. Pois bem, pois bem, pois bem. Vamos lá. Adversário também parabeniza pelo golaço. E depois de golaço, tempo para o nosso golaço e acalmar o voz. Voltamos em instante com a continuação da cobertura do jogo. Sim, depois de 40 minutos do jogo, fazer um gol, né, gente? Voltamos daqui a pouco. Deixa eu ver se comentar aqui. Voltamos daqui a pouco. Voltando com a cobertura. Agora final. Tamo ali. Mal vindo jogando agora pelo lado esquerdo. Ah, cavalo de cancha reta. Olha que coisa mais riquinha. Olha só. Ali. Perdendo dinheiro, rapaz. Mas aí, velho. Vamos lá, joga! Abel para Regis, Regis! Opa, desculpa. Vai,
defende o goleiro. Contra-ataque! Espetacular! O Emílio pelo lado direito agora! Chutou pro Ricardo! Ah, ele chutou pro Ricardo! Ah, estragou a jogada do time que tava. Ó, o Emílio mal, sapateia mal, que mal. Mal vai dar uma sapateadinha, vai juntar! Agora vai botar a vida! Tira a zaga! Bah, você foi um fígado. Era um fígado. Vai chutar. A bola vindo pelo lado direito, agora vai juntando. Opa, opa, senhoras e senhores, tá gravado. Tá gravado nada, mas é, acredita em mim. É verdade. Bem que errou, ia furar a bola. A bola vindo agora pelo lado esquerdo. Ricardo driblou, não acredito. Vai jogar, defende, Abel. Temos um milagre, senhoras e senhores. Ricardo deu um drible. A bola vindo continuando do lado esquerdo. Olha lá, Chicão vai driblar o goleiro. Vou ampliar aqui, vamos dar um zoom, ó. Não vai mudar o placar lá, ó. 9-2. Eles não quiseram mudar o placar para o povo não passar vergonha. É, olha lá, ó. O placar continua assim para não passar vergonha. Que é isso, Regis? Fazer ali. É gol, milagre, milagre, aleluia!
chateadinha. Olha a cara de bravo, que até com medo. Estamos encerrando a nossa cobertura, porque eu sou filho de Deus, mereço tomar a minha Budweiser. Ó, Budweiser, mais uma vez, estamos fazendo propaganda para vocês aí. Se quiserem patrocinar o Honório Galdério, estão convidados. E estamos encerrando a nossa cobertura com esse contra-ataque do mal. Olha a bola vindo lá. Vamos ver esse final. Encerrando então a nossa cobertura de semi-publicações do Honório Galdério, diário de um gaúcho grosso, aqui direto do estádio do Condor Futebol Clube. Aqui encerrando mais uma grande transmissão. Beijo no coração e até a próxima partida. Se tiver, abrir a beirada, ainda tiver aí no planeta Terra jogando aí. Aí vamos ver essa. Outra coisa, informamos também que em caso de alguém quiser nos processar por maus tratos à bola, saibam que as leis seguidas aqui são a do Estatuto do Idoso e não as leis do futebol. Fui!